ABC Passo a Passo. Hoje temos uma aventura muito especial na fazenda. Vocês já se perguntaram como os animais da fazenda se comunicam? Hoje vamos aprender sobre os sons que eles fazem. Vamos começar! Você conhece esse som? As vacas têm uma excelente memória e são capazes de lembrar de rostos e situações por longos períodos. Os porcos são animais extremamente inteligentes com habilidades de resolver problemas comparáveis às de cães. Você sabe qual animalzinho rostos e situações por longos períodos? Que som é esse? Os pôneis são conhecidos por sua resistência e surpreendentemente podem carregar cargas que chegam a 30% do seu próprio peso corporal. A esse eu tenho certeza que você sabe. Que som é esse? Que bicho será esse? Os patos têm uma habilidade especial de filtrar água para encontrar pequenos organismos comestíveis usando suas placas filtradoras. Os gatinhos têm uma incrível capacidade de se limpar e passam cerca de 30% do seu tempo acordados se arrumando. Tenho certeza que você já ouviu. Capacidade de se limpar. O canto do galo, muitas vezes associado ao amanhecer, é na verdade uma forma de comunicação que pode ocorrer a qualquer momento do dia. E esse som? A esse eu tenho certeza que você vai adivinhar. Os cavalos possuem uma memória excepcional e podem lembrar-se de treinamentos e experiências por longos períodos. Os vai adivinhar. Os búfalos têm um comportamento social complexo e vivem em grupos chamados manadas líder. E você conhece esse som? Aprendemos muitos sons de animais hoje, suas curiosidades. Agora, quando vocês visitarem uma fazenda, poderão reconhecer todos esses sons incríveis. Para mais vídeos divertidos e educativos para crianças, como esse, se inscreva no nosso canal ABC Passo a Passo. Educação especial. Autismo. Saiba mais na descrição do vídeo.